Festival Desmais, você no ritmo da economia. Macaco Jacaré Marcon, 2 toneladas, apenas 6 parcelas e 91,67. Martelo Romendor Bosch 11228, somente 5 vezes de R$100. Transformador de solda 250 amperes Exab, parcelas de R$80. Ernis BU Bico Bonente Dulon 2020 PPG, só 14,90 à vista. Aditivo Inversite Ciplac para argamassa, apenas 2,77 a unidade. Entre no ritmo da economia. Entre no ritmo Desmaf.